Como Ademar colocou, não somos de oposição nem de situação, mas estamos fiscalizando. Porque em outubro, quando o prefeito veio, senhor Mário Ricardo, e a coligação que o apoia, prometeu muito ao povo e prometeu soluções rápidas. E essas promessas não estão ainda no cotidiano do nosso povo. Por isso, exerça a fiscalização. Exerça a fiscalização, que é meu papel e minha prerrogativa. Vereador, tem um minuto. Como também estive no posto de saúde. Posto de saúde. E o companheiro tem feito alguma reclamação, e é verdade. O posto de saúde, há medicamentos, há. Mas o que se pede é mais médicos, com maior incidência. Eles vêm uma vez na semana. Médico de posto de saúde da família é uma coisa de dedicação. Né? Não está havendo isso. Como também é um sentimento de quem trabalha na Irineu Marques. É um sentimento de quem trabalha na Evangelina. É um sentimento de quem está no posto, que precisa de intervenção para melhorar. Tanto o posto de saúde, como a Irineu Marques, como a Evangelina. As escolas estão e o posto de saúde deteriorado para receber as ações para o nosso povo. E enquanto vereador, eu venho aqui pedir que o prefeito e a liderança do governo, meu amigo Siqueira, que tem atuação brilhante aqui nessa área, leve essas reclamações, porque nós estivemos e conversamos muito com os alunos, os pais, professores e diretores da escola e do posto de saúde. Enquanto vereador que sou também do município, professor do João Pessoa Guerra, que tem muitos alunos meus aqui, e alguns alunos, professor, você vereador, o que é que o senhor já solicitou para Trilhadeiras? Que é o papel de legislar e propor, terminando minha intervenção, senhor presidente. Fiz um requerimento, aprovado pela casa, né, com apoio do meu amigo Siqueira, que é vereador atuante aqui da localidade, pedindo que o prefeito Mário Ricardo fizesse uma praça aqui em Trilhadeiras. Temos muitos jovens aqui em Trilhadeiras. Como também fizesse um ginásio para as práticas esportivas e para que as festas aqui da comunidade fossem realizadas. Então, companheiros e companheiras aqui de Trilhadeiras, dentro dessa prerrogativa de vereador, como meus colegas, nós estamos fazendo a nossa parte, fiscalizando e cobrando. E esperamos que o executivo, que é a pessoa do prefeito Mário Ricardo, cumpra com sua parte e cumpra com o compromisso que ele teve com o povo. Muito obrigado.